Salve, rapaziada, tranquilaço com vocês, trazendo mais um vídeo sensacional aqui pro nosso queridíssimo canal. Galerinha, hoje é o seguinte, velho, vou tá aí revelando pra vocês todos os códigos antes da nova atualização aí do All Star Story Defense que pode estar acontecendo hoje, beleza? Então, pessoal, já aproveita aí, cara, para pegar todos os códigos que eu vou estar falando para vocês aqui que ainda estão disponíveis, tá? E muito possivelmente eles vão estar sendo expirados, beleza? Então, cara, já aproveita aí, ó, já pega todos os códigos, beleza? Só que antes aí, pessoal, já deixa aquele seu likezão insano no vídeo, se você também é novo, e já se inscreva, ativa o sininho e compartilhe pros amigos, beleza? Então, pessoal, vamos lá, sem delongas, já vou estar falando pra vocês aqui todos os códigos que estão disponíveis ainda. E, cara, aproveita e usa aí, porque, ó, se hoje tiver atualização, muito provavelmente eles vão ser expirados, beleza? Então, vamos lá, rapaziada. Vamos... Pessoal, o primeiro código, cara, é esse daqui, tá? Que é o ASTD 1000 likes, né? Que era para comemorar os 1000 likes do All Star Story Defense, beleza? Esse código aqui, ele dá 1250 gemas. Então, ó, já vai ser coisa boa para você tá usando aí, beleza? O próximo código em sequência é esse daqui, galera, ó. O próximo é o New April Update, pessoal. Esse código aqui foi do mês passado, tá? Quando teve aí a atualização do nosso querido All Starzão. E ele dá 450 gemas, beleza? Então, ó, já totalizando tudo, já deu 1.700 gemas aí pra você já conseguir um novo personagem de boa, beleza? Então, bora partir pro próximo código, que o próximo código também é muito bom, beleza? E o próximo código, pessoal, é exatamente esse daqui, tá? Que é o All Star Sprint lá, pessoal. Eu não tinha usado ele ainda, tá? Acabei de usar ele e ganhei 450 gemas, beleza? Era um código aí que lançou mês passado também, tá? Como vocês viram, eu não tinha utilizado ele ainda. Acabei de usar e acabou de funcionar, beleza? Então, pessoal, se você não pegou ele ainda, o código é esse daqui, tá? É o All Star Sprint, tá? Então, usa ele aí que vai te dar 450 gemas, beleza? E também tem o último código aí, pessoal, que vai te dar 500 gemas. E eu vou colocar agora para vocês aí na tela. E o último código, pessoal, é exatamente esse aqui, pessoal. É o código do Navy ainda, tá, galera? O código é esse aqui, ó. É Navy, tá? Navy X-Flying 130k No Lake, tá, pessoal? Esse aqui é o último código aí. Ele vai te dar 500 gemas e também vai te dar um personagem de experiência aí. É, acho que 6 estrelas, beleza? Então, pessoal, basicamente isso aqui são todos os códigos, tá? E totalizando tudo, dão mais de 2k e 600 gemas aí, garantido pra você pegar um novo personagem aí na atualização de hoje. Então, cara, já aproveita aí, usa todos os códigos, beleza? Porque muito provavelmente eles vão estar expirando, tá, pessoal? Porque esses códigos aqui já são bem antigos e é do mês passado. Então, já aproveita aí, usa os códigos, beleza? Porque, ó, e se prepara, porque hoje, cara, tem que ter atualização, beleza? Então, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e fui!